Pega a visão. Vem cá, vem cá, vem cá. E aí, tu, vai Vem matar. cá, vem cá, vem cá. É mesmo, polícia. Vem cá, brota aqui, vamos ali no que eu disse. Vem cá, Coloca a barreira aí. Vagabundo. E pronto aqui. Eita, mano. Aí, ó. Não tem direito a nada não, esse daí não tem direito a nada não. Quitou. Já peguei aqui.